say our best days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say eternal. Passei o pano também ali na janela para tirar a poeira, que tava muito sujo. O chão aqui tava cheio de lodo. Aí eu vou virar aqui a câmera e mostrar direitinho a vocês, tá bom? Já dei aqui, né, uma limpada na minha porta. Ficou bem limpinha. Coloquei essa plantinha aqui, ó. Aí já coloquei ali as calopsitas no lugar. Aí aqui, ó, tá o balde que eu tava limpando a porta. Eu limpo com... Aqui eu coloquei um pouco de detergente e álcool e água. E ficou o vidro, ó, bem limpinho. Sai todas as manchas. Aí depois, né, eu passo o pano bem molhado. Aí depois eu passo um pano seco. Depois eu passei esse. E eu limpo com rodo, gente, que fica melhor. Aí, pela aqui, ó, esses dias tá chovendo. Ainda não parou de chover. Aí tem muito lodo no quintal. Só que eu tirei só a metade, ó. Tá vendo? Depois que passar essa chuva, é que eu vou jogar aqui cloro, né? Pra tirar esse lodo todo. Pra ficar mais limpinho. Meu barulho aqui do portão, que o meu filho tá ali entrando, gente. Aí eu dei aqui uma molhadinha nas plantas, ó. Essa daqui sempre eu deixo dentro de casa. Essas aqui é as que eu deixo dentro de casa. Só que eu coloquei ela esses dias aqui, né? Pra levar um pouquinho de chuva. Aquela ali. Essas aqui eu tenho que mudar. Essa aqui, ó. Que ela tá morrendo. Ó, as folhas secas. Aí depois eu vou mudar ela. E isso aqui, ó. Era da minha sogra, esse pallet. Aí depois o meu esposo vai botar ele aqui na parede. Porque ele cabe nas plantas, ó. Moda a claridão do sol aqui não dá pra ver direito, né, gente? Mas, ó. Aí agora... É, eu vou cuidar no almoço, tá bom? E quando eu almoçar, eu vou dar uma limpada naquela sala, gente, que o colchão ainda tá ali. E vou mostrar a vocês, tá bom? Arrumando a sala. Mas agora eu vou primeiro cuidar no almoço e almoçar. E depois eu volto com vocês. Olha, eu vim mostrar aqui a vocês como tá a minha sala. E já é 5 horas da tarde, gente. Depois que eu almocei, eu fiquei ali, ó. Mas os meninos... assistindo, e só agora que eu levantei, e daqui a pouco eu vou dar uma organizada nessa sala, ó. Mas eu tô logo mostrando a vocês como é que tá aqui, ó.
Tem 3 dias que eu não varro essa sala e nem arrumo esse colchão aí, ó, no meio da sala. Aí hoje eu vou tirar daqui e dar uma organizada e vocês vão me acompanhando, tá bom? Bom dia, gente. Hoje é o outro dia, né? Que nem vocês viram aí, ontem eu gravei para vocês, mas não deu para mim gravar mais depois que eu organizei aqui a sala, né? Que já foi à noite. Aí eu vou virar aqui a câmera e mostrar a vocês, né? Que tá organizado, né? Meio organizado, né, gente? Então deixa eu virar aqui e mostrar a vocês. Ó, a minha sala ficou assim, né? Para vocês verem como era que tava antes, né? Aquela bagunça com o colchão, aí eu tirei porque já tava me dando aqui nos nervos, gente, de ver tanta bagunça, né? Mas aqui eu dei uma. Só não passei o pano no chão, só varri mesmo. Varri ali o tapete, né? Tirei a bagunça, dei uma espanada nesse sofá e ficou assim. Eu só vou botar as outras almofadinhas novas que eu comprei depois, gente, quando tirar essas portas daqui, né? Porque aí eu coloco o sofá mais pra lá, né? Empurro ele pra lá, pra parede. Aí eu que eu vou dar assim uma faxinada mesmo na sala e botar minhas almofadinhas novas que eu comprei. E por enquanto as portas tá ali, ó, né? Que eu comprei. Mas a gente tá sem o dinheiro de pagar o rapaz pra vir colocar, né? Quando a gente tá juntar o dinheiro pra colocar, é que nós vamos chamar ele pra botar as portas no lugar. Mas glória a Deus, né? As portas já tá comprada em nome de Jesus. E aqui, ó, amanheceu chovendo, gente. Oh. Ontem até que fez um solzinho, mas hoje, ó, tá chovendo desde de ontem à noite que tá chovendo. Então, ó, aqui tá assim. E agora eu vou tomar um cafezinho e vou lavar lá as coisas da pastelaria, gente. E hoje o que eu for fazendo durante o dia, né, eu vou mostrando a vocês. Olha a minha plantinha jiboia como tá linda. Aí hoje eu vou fazer almoço, aí eu vou mostrar a vocês, tá bom? Então é isso, aí depois eu volto com vocês. Agora eu vou fazer aqui o almoço e o que eu for fazendo eu vou mostrando aí a vocês, tá bom? Vou virar aqui a câmera e mostrar a vocês como é que tá aqui a minha cozinha. Tem louça suja que eu vou lavar, mas primeiro eu vou colocar aqui feijão no fogo. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó, como tá aqui a minha pia, ó, louça suja. Só que primeiro eu vou catar aqui, ó, feijão verde pra me colocar no fogo. E os meninos tá querendo feijão tropeiro. Vocês sabem como é feijão tropeiro? Tropeiro, minha gente, já é com farinha, né, com coentro. Quando eu fizer, eu mostro a vocês. Aí aqui eu já coloquei sal aqui nesse frango aqui, ó, que eu vou assar. Ainda dá uma limpadinha aqui no meu fogão pra mim poder fazer aqui o almoço. E vamos lá, né, gente, depois que eu colocar aqui o feijão no fogo, dou aqui uma lavadinha, né, nessa louça. E vamos lá. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's gonna fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's gonna fake to me now. I wanna wake up with you.
be fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Vou mostrar aqui a vocês, eu já lavei aqui essa louça. Já tem essas aqui sujas que eu fiz o almoço. Aí aqui já tá o feijão cozinhado que eu vou preparar agora e mostrar a vocês como eu faço. Já tá aqui a carninha passando. Aí eu já fiz aqui, ó, o macarrão e o arroz. Fiz uma saladinha aqui, ó, de tomate, pepino e cenoura. E repolho também. Aí aqui eu vou preparar o feijão e vou mostrando a vocês. Ó, aí aqui o feijão já tá cozinhado. Aí eu vou colocar aqui, ó, uma colher de margarina ou manteiga, o que vocês preferirem, né? Aí o feijão tá quente, aí vai derreter ela aqui. Aí vou colocar também, ó, isso aqui é cebolinha e coentro congelado. Só que vai, como o feijão tá quente, né, ela vai botar uma quantidade boa. E misturar aqui. E o coentro e a cebolinha, né, como é congelado, mas quando ele esquenta ele fica verdinho, gente, como se fosse novinho, né, como tirado hoje do pé. Aí esse é o feijão tropeiro que a gente conhece aqui na nossa cidade. Aí pronto, já tá misturado. Aí agora eu vou colocar essa farofa aqui, que é farofa caseira, que eu faço em casa mesmo. E na churrascaria aqui da minha cidade tá assim também. Aí mistura aqui, ó. Aí esse, gente, é o feijão tropeiro, né? Aqui que a gente conhece. Mas aí, né, tem gente que chama é feijão temperado, tem outros nomes, né, ó. Mas aqui é feijão tropeiro. Então tá pronto o nosso almoço de hoje, né, ó. Já que o feijãozinho pronto, aí eu vou arrumar a mesa e depois eu volto com vocês. Ó, vim mostrar aqui a vocês que eu já coloquei aqui na mesa, ó, um franguinho, macarrão, o arroz, nosso feijão tropeiro, aí aqui a saladinha e o suco. E eu não vou arrumar a mesa não, gente, vai ficar assim mesmo. Eu já coloquei aqui os pratos, falta pegar só os copos e a gente já vai almoçar, tá bom? Aí depois que almoçar, aí eu volto novamente com vocês, tá bom? Gente, vim aqui finalizar o vídeo com vocês, né, que nem vocês viram aí, é eu fazendo o meu almoço. Aí já é 3 horas e 27 da tarde. Aí eu já fiz aqui um bolinho de chocolate, um cafezinho. Aí chegou visita aqui, que tá lanchando comigo, ó. A minha irmã ali, ó. E ó, o bolo, gente. Eu nem gravei fazendo, mas ó. Já tá aqui, que os meninos já tá ali comendo. Aí eu fiz um cafezinho. Aqui é o meu, ó, que eu vou comer agora. E por hoje, o vídeo de hoje foi esse, tá, gente? Então, ó, beijo, abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!